Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo do canal Papo Café História. Para quem não me conhece, meu nome é Júlio Roberti, vou do nome do culto Gigi há mais de 30 anos, professor de História, historiador, escritor e pós-graduado em História do Rio de Janeiro. O tema de hoje é sobre Orimeji, que foi um pedido do inscrito do canal Danilo Jesus. E antes de começarmos, gostaria de divulgar o meu e-book, O Livro dos Exus. Esse e-book ele foi feito com o intuito para que as pessoas possam conhecer melhor o universo de Exu. Lá vocês vão encontrar desde nomes, cantigas, oriquis, ofós, além dos assentamentos de vários Exus orixás e também de Exubara. E pessoal, as cantigas que tem no e-book, né, que são as cantigas de sacralização, eu fiz um vídeo sobre sacralização para Exu, tá bom? E eu vou deixar aqui no card para vocês, beleza? E eu vou deixar o link na descrição do vídeo para vocês. Bom, pessoal, Orimeji. O que seria Orimeji? Seria um ori duplo, uma cabeça dupla. Isso quer dizer o quê? Que essa pessoa, ao invés de ter um orixá ou um vodum de cabeça, possuem dois. Tá? Possuem dois orixás que são o dono da cabeça. O Orimeji, ele funciona da seguinte forma. A pessoa tem dois orixás ou dois vodum na cabeça. Gente, olha só, não quer dizer que os dois vão pegar a pessoa, tá? Isso não funciona desse jeito. Um vai pegar e vai ficar sendo aquele que vai estar sempre virando, que vai dar um nome, que vai fazer tudo. O outro, tá? O outro santo, o outro vodum, o outro orixá, ele vai ficar junto com esse, mas ele não vai pegar a cabeça do iniciado. Por isso que eu falei, tanto no Jeje, Marim, como no Opofonjá, só um pega a cabeça, só um pega a cabeça, mesmo que a cabeça seja dupla, Orimeji, tá bom? Falo isso por experiência própria. Eu tenho Orimeji. Então, só Ave Mage pega a minha cabeça. Gente, olha só. Qual é a maneira de você cuidar de um Orimeji? Em alguns casos, quando os voduns ou os orixás são similares, você pode assentá-lo no mesmo ibá, certo? No mesmo assentamento. Eles vão ficar junto no mesmo assentamento se o orixá ou vodum tiver similaridade. Isso pode acontecer com o Exu Opará, que aí no caso ela carrega um Iansã. Se a Iansã vier respondendo como dona da cabeça também, junto com o Oxum, ela pode ser assentada dentro do Ibá, tá? No mesmo Ibá de Oxum, por causa da similaridade das santas. Agora, quando a cabeça Orimeji é muito diferente, você não coloca no mesmo ibá. De que forma você tem que cuidar dessa parte? Você tem que assentá-los de forma separada, mas mantê-los em pé de igualdade. Tudo que der para um tem que dar para outro, para não houver qualquer problema de você inquisilar um santo porque você não deu algo que deveria. Você deu para um, mas não deu para outro. Então a gente evita certos aborrecimentos e a gente evita certos problemas espirituais que pode acontecer. Outra pergunta que vocês podem fazer sobre a cabeça Orimeji é como é que fica o Bara? De quem é o Bara? Né? Isso se for na linha tá de Keto. No Jeje não tem Bara, lembra? Jeje não usa Bara. Bara é linha de Keto. Se o Orimeji for na linha de Keto, o Bara vai ser do orixá que responde, que vira. Então aquele Bara vai ser assentado. Às vezes, mas é muito raro, às vezes o outro pode pedir o Bara dele assentado. Aí você, se isso acontecer, você acaba assentando, mas é muito raro disso acontecer, tá bom? Mas mesmo se ele pedir, vai ser uma coisa mais do orixá. E ele não vai ter tanta influência na vida da pessoa como a daquele que vira,
ou Dubara imediato, para que vocês possam visualizar isso da melhor forma, vou dar um exemplo, tá? Vamos supor que a pessoa é de Iemanjá com Ogum, Orimeji. Iemanjá com Ogum não é o segundo, não, tá? Ele está junto com Iemanjá, mas Iemanjá é a que vira. Então, o que que acontece? O Bara vai ser assentado Bara de Iemanjá, tá? Se por acaso, como eu falei, que é uma coisa muito difícil, o Ogum pediu Bara, você vai assentar, porque o santo é que manda. Você assenta o Bara de Ogum, mas ele não vai ter tanta influência na pessoa, por causa que quem vira é Iemanjá, tá bom? E o Bara de Iemanjá é que vai estar mais apto a fazer todos tudo que ele pode fazer pela pessoa. Ele que vai ficar encarregado de tudo. Não que o outro não vá fazer, vai fazer. Mas o direito fica ali com o Bara de Iemanjá, beleza? Outra situação, se for no jeje e eles forem diferentes, aí sim, no jeje, vai acontecer da seguinte forma, como não é Bara, se você tem dois Voduns na sua cabeça, tá? E eles são de linhas diferentes, que você não pode assentar, não ter no mesmo assentamento, de que forma você vai utilizar isso, se pedir assentamento de Exu? Um exemplo que eu estou dando. Como que fica o Exu dessa pessoa? Como que é assentado o Exu dessa pessoa? Qual Exu vai ser assentado? Na cabeça Orimeji é aquilo. Sempre quem manda é quem vira. O outro tem influência na vida da pessoa, mas quem manda é aquele que vira. Então você, vamos botar, a pessoa de Azansu, tá? Vai assentar Tiriri. Por quê? Porque é o guardião da família Nagô Vodun, não jeje? Guardião da família de Azansu. Se por acaso ele tiver no Orimeji dele alguém da família de Dan, algum Vodun da família de Dan, Choroke vai ter que ser assentado, tá bom? Mas aí é que tá, lembrando que eles não são Baras, são Exu Orixás, tá bom? Na linha de jeje. Então se a cabeça daquela pessoa é Orimeji, ele vai ter os dois guardiões das duas famílias. Por quê? Ele pertence, né, às duas famílias, tá bom? Então, a cabeça Orimeji não é difícil de acontecer. Acontece às vezes você pegar. O que eu estou passando para vocês e falando para vocês é também a minha experiência relativo a Orimeji e da maneira que eu costumo a cuidar e que não vem dando problema. Lógico, aprendi as coisas com os meus antigos, né? E fui adaptando da melhor forma, conforme o jogo e conforme os voduns mandavam. Que a melhor coisa de você evitar um aborrecimento e evitar um problema espiritual na vida da pessoa é você obedecer às determinações do vodum através do seu jogo. Quem sabe melhor para o seu filho é o próprio vodum. Então, através dele, você evita alguns erros. Tá? Porque ele vai decidir, ele está pedindo. Ele não vai pedir alguma coisa que vai enquisilar ele mesmo. Ele não vai fazer isso. Então, da melhor forma que você tem de tratar um Orimeji é dessa forma. Mas, Júlio, como é que fica a vida da pessoa? Quem influencia? Os dois influenciam, tá? Os dois influenciam. Um influencia mais do que o outro. Né? Aquele que vira vai influenciar mais. Né? Só que a pessoa costuma a sentir mais esse dualismo no Orimeji, se os voduns ou os orixás não forem da mesma linha, entendeu? Como eu falei, quando o vodun é da mesma linha, como no meu caso, tá? Que eles são assentados no mesmo Ibá, eu não sinto muito essa diferença do Orimeji, essa influência do Orimeji, porque eles trabalham junto ali, harmônicos entre si. Não que eles de outras linhas vão trabalhar de forma independente. Gente, o Vodun é inteligente, o Orixá é inteligente. Ele é superior à nossa inteligência. Então eles sabem muito bem o propósito que eles têm. Se veio para pegar a cabeça da pessoa e são dois que respondem, eles vão entrar num comum acordo entre eles para um ficar de frente e o outro ficar como se fosse o seu anjo da guarda, o seu guardião, ali junto com ele.
né? Orimeji não é um bicho de sete cabeças, tá bom? E pode muito bem ser cultuado e a pessoa ter um caminho muito bom, tá? E ter uma vida próspera. Orimeji não traz problema para ninguém, basta a pessoa saber cuidar, beleza? Gente, se a pessoa que tem Orimeji estiver tendo problema ou algum conflito entre os dois orixás ou os dois voduns, aí tem que ver o que está se fazendo. Principalmente o zelador tem que dar um parecer sobre isso, porque é ele que tem que olhar, ele que tem que ver, ele que tem que direcionar. Ele tem que conversar com o Vodum e com o Orixá para saber o que está acontecendo. Ele é a pessoa encarregada e que tem que saber lidar com a situação. Se não estiver seguindo um fluxo correto, o zelador de santo está fazendo alguma coisa errada. Então ele tem que perguntar ao Vodum e ao Orixá. Como eu falei para vocês, eu evito muito erro, muitos problemas, acatando o que o Vodum e o Orixá manda. Eu, como zelador de santo, nunca, nunca vou passar por cima de um pedido ou de uma ordem do Vodum ou do Orixá. Então eu não faço isso. Eu sei que tem zeladores de santo que acham que eles sabem mais do que o próprio Vodum ou do que o próprio Orixá, e acabam passando por cima da entidade, da deidade. E isso acarreta problemas, né? Eu falei alguns, tá? Eu não falei todos, tá bom? Alguns zeladores de santo têm essa falsa impressão de saber mais e entender mais do que o próprio Vodum. Quem entende é o Vodum, quem entende é o Orixá. Nós só interpretamos aquilo e fazemos aquilo que eles querem, tá bom? Esse é o meu entendimento de Júlio de Avimar. Gente, se vocês tiverem alguma dúvida, coloquem no comentário, tá? Se vocês tiverem Orimeji, também pode mencionar. Fala aí qual é a sua experiência. Se você tem Orimeji, a minha é muito boa. Peguei pessoas ótimas que mexeram na minha cabeça de forma correta e minha vida funciona perfeitamente. Melhorou ainda mais depois dos meus estudos, meus aprofundamentos dentro da religião e dentro da história, tá? Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? E como eu gosto de me despedir de vocês, Vodum Paunha, Aladeji, Axé!